quanto tempo já está? Estão todos, andam no bairro sem máscara, estão todos infectados em casa, mas andam no bairro sem máscara, com crianças com tudo aqui. Aqui, o rapaz com Covid-19. Está aqui, amarrado. Está aqui. Sai da gente, olha ali o teu filho. Olha o teu filho, Cleber. Eric, vai para dentro.